Fala aí, pessoal, beleza? Lendo aqui com uma gameplay de The Isle. Estamos aqui no Sarre, no mapa do V3, para dar uma variada, né? Pela praia também, para variar mais ainda. Nós estamos com um quarteto de acro aqui. Vamos ver se a gente consegue caçar bicho grande, aí, tipo um Rex, mas pelo fúrio nós já tava caçando outra, que o homem gosta de matar outra. Você tá doido? Ai, meu Deus do céu. Pessoal, obrigado para quem está inscrito no canal. Obrigado por dar aquele like maroto, por comentar e compartilhar os vídeos, que assim o canal ganha mais relevância e o vídeo também ganha mais relevância. E para quem não é inscrito, se inscreve aí, dá essa moral para nós, se junta à nossa comunidade aí. Vamos pro vídeo. Puta de é doido. Ainda mataram um carno. Oxi, eu tô lá ligando. Não, pô, tô dizendo que o Eles carno é poderiam ruim. ter finalizado uma call de carro lá ligando. Os caras querem ficar girando com o outro igual o retardado. Agora eu vou vingar o cara aqui que joga de carro retardado. Olá, clã. Ah, se o carno morreu pra Uta, É sozinho. bem feito. Pra larga de ser burro. Vem mesmo. Vamos ficar em negativo aqui. Vamos meter o dente nesse acro? É aquele que tá vindo ali, né? É aquele É. lá, pô. É aquele lá. É. Bora? Mas se esconde aqui de trás, ó. Bem aqui, não dá de ver mais, ó. É, fica ali onde o Leandro tá, que tá em negativo. Ah, ele vai ameaçar os outros. Vai não. Tem que ser mais pra cá, top. Tem que abrir, pô. Tem que abrir. Tem que ficar um no mato, tem que ficar um aqui no canto. Porque Que é ele vai. bom, essa negativa aqui é boa. Ele vai procurar uma rota de fuga. Eu vou ficar pra cá, ó. Se ele for pra floresta. Ele já tá meio que abrindo, né? Vem mais pra cá, ô Thor. Se ele quiser entrar pra cá, eu vou fechar ele aqui. Esperar um pouco, porque ele pode ir pra travessia direto, entendeu? Se morder, se morder. Vem, Fury. Não vai muito, Oi? Fury. Ele não vai pro mato. Ele não vai. Tá muito. É, o Silvio tem que voltar um pouco. Por também. Opa! Esse bolo. Acho que eu ouvi um. O cara falando ou não? Foi a impressão. Eu não ouvi. Eu acho que ele trollou nós, hein? Ele foi pro meio do mato. Vai na frente aí, ó. Aproximar um pouco. Tá vendo? Aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Ô Fury, cuida se não vem atrás dele, se não vem gente atrás Ele já dele. viu, nós estamos indo atrás, ele já viu. Dá uma olhada aí por cima, Fury, ó, vê se tu vê Não tem mais nada bicho. aqui não. Vai, vai, já estamos correndo atrás dele. Vai, ele vai ficar sem estamina Vai, vai, também. vai, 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 vai mesmo. Cara, como que não, Fury? Tá cheio de bicho aí, pô. Olha lá, olha o tanto lá. Ah, volta, volta, Gustavo. Tem sete. Tem sete, tem sete. Sem estamina, sem estamina. Ah, então já era. Morreu todo mundo. Deu Tem fúria. um aqui. Peraí, peraí. Peraí, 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 morreu um, morreu um. Eu morri também. Ameaça. Morri um. Dei Peraí. quatro. Ei, eu dei quatro, hein? Eu também. O cara tá me atacando, eu dei quatro. Uma hora depois. Olha o Rex aqui! Corre, Corre, pô. corre, Lucas! Errou, errou a mordida em mim, cara. Que doido, velho. Ainda bem que eu nem fui ali. Cara, ele me mordeu de frente e errou. Sai fora, pô. Tá É, trazendo pra cá, voltando. pra praia. Eu tô Pode ter correndo. dois. Pode ter dois, hein, pra Aqui praia. comigo. Não, não, então só. Você tem certeza? Absoluto. Eu subi aqui a montanha aqui, cara. É menino, é menino. Tá com quem? Um baita. Eu saí Cara correndo, velho. gritou. Cara gritou. Que merda, que susto.
Aí, nós estamos usando outro bicho pra arrumar a localização. Isso aí é que eu quero. Tô vendo ele aqui, ó. Olha lá, lá, ele lá, ó. Tá no bot lá. Ah, aquele Rex ali não é adulto, velho. Ah, é metade do teu tamanho. É, mas ele me mordeu, velho. Ele é adulto, sim. Ele é adulto, mas na full, não. Eu não tô tá vendo, crescendo. Não. Ele tá lá indo na direção do Vipe. Cuidado, Vipe. Tá ali, perto ali, de você. Tá ligado. Cara, ele mordeu. Ele errou a mordida em mim, velho. Foi de frente com ele. Rapaz, na hora que eu vi, ele já tava no pote pro Leandro. Ele mordeu e errou em mim, velho. Ele tá vindo. Bota bot. Já tô. Ele tá indo pra praia? Ele. Tá vindo em mim, no fundo. Tá bom demais. Eu tô indo por trás aqui. Eu também. Tomara que não escureça mais. Se não escurecer. Pior nós correr e travar na árvore aí, fodido. Pois não, vai dar meia-noite ainda. Pô, tá muito escuro, velho. Tá indo no Leandro. Aí, tô vendo ele ali, ó. Tô vendo ele ali, ó. Ele tá andando, tá parado. Tá andando, bot. Ele tá indo em direção ao Leandro. Tô vendo. Tô vendo aqui também. Acho que o Viper consegue pegar ele nas costinhas aí, velho. Cuidado, Viper. Ele é muito ruim, vai ficar preso. Cadê ele? Tá indo pro Leandro ainda? Tá vindo pra mim. Eu vou passar no lugar aqui que eu não tô vendo, não, hein? Ele tá olhando pra trás, vai. Cuidado, ele tá vindo em mim, tá olhando pra trás. Beleza. Continua vindo em mim. Ele não viu ainda que tem quatro, ele não viu. Tá escuro, pra ele tá no meio do mato. Não, ele tá saindo, ele tá saindo, tá de boa, ele tá vindo em mim. Fica aí, recua, vocês dois, recua. Se morre, recua. Pra ele, tá mais escuro do que pra nós. Ele tá vindo pra mim aqui, ó. Você tá vendo ele, Leandro? Tô, ele tá vindo pra mim. Tá vindo. Agora dá pra tu pegar ele, vai, ele tá bem no aberto. Tô vendo. Tá no bot, tá bem no aberto. Tá o Z. Ele tá no bot pra mim. Tá olhando pro Vipe. Tá descendo. Saiu do bot, hein? Boa, Vipe. Tá correndo, não vai muito. Não vai muito, Vipe. Agora vaza. Sai. Boa. Nossa, mordeu ele quanto? Ah, mais de 5. Ele tá onde? Eu não consigo ver, velho. Tá aqui. Vem aqui pra baixo, Leandro, que leva pra ver melhor. Nossa, quando vai perfeito, deu uma travada que eu pensei que ia comigo. Acho que foi só pra mim. Tô vendo nada, velho. Calma, pra mim zero. Parejado. Ele tá subindo morro. Acabei de brilhar, hein. Tá sangrando. Ó, saiu do bot. Cara, eu não consigo ver nada, velho. Zero. Entrou no bot. Liga o Gama e olha pra cima, pô. Fica aqui embaixo, que dá pra ver. Quantas mordidas é pra garantir no Rex? Tô muito longe dele. Tá, pô. Tu tá longe. Ele tá aqui comigo, tá no meu lado. Eu acho que ele tá sem estamina, hein. Porque ele não deitou e deu dois bots. Tô perto dele já, mano. Não. Opa, comecei a ver sangue. É que é o... Ah, agora ele puxar, viu a bruxa. Eu vou puxar, vai. Agora ele viu a bruxa. Cuidado pra não quebrar a perna ali mais pra cima. Cara, ele foi pro aberto. Cara, não tô conseguindo ver o Rex. Ali, pô. Tá entre ele. Tá ali pra cima. Furi, vou dar um fake, hein. Vai, Furi. Ah, ele não saiu no bot, não. Ele não saiu do bot, não. Então, não. Ele tá subindo mais, aí dificultar pra nós, né? Ó. Saiu do bot. Ah, voltou. Saiu do bot. Tá sangrando muito, hein? Porra, é foda jogar assim só no Night Vision, não tô vendo nada. Rapaz, mete um recheio aí, rapaz. Tá, e é que se eu tomar uma mordida, eu morro. Eu tô tela 3. Pô, eu tô com medo de eu correr porque eu não sei se o terreno é muito acidentado. Ali é reto, é reto ali. Tem terreno nenhum, é um plano reto. Se tivesse de dia, eu arriscava subir aqui, ó. Ah, ele vai subir lá pra cima, ele vai subir e não vai ter escapatória. Nós temos que cercar ele, ó, e uns lá por cima. Mas aí ele vai fechar nós lá em cima. Pô.
Ei, Leandro, eu, ei. Nada. Mordeu ele, mano? Eu não sei se o senhor ia morder, não. Acho que não, hein? Não, deu. Ele esclareou agora pra mim. Agora ele tá no roda-roda, Jequiti aqui. Jequiti aí, ó. Aí eu não posso arriscar ser mordido. Se eu morder. Ó, ele tá mirando. Ele tá mirando em mim aqui, ó. Ele só ouve espaço, cara. Eu acho que ele não tem nativismo. Só tem nativismo. Se ele correr aqui, ele quebra a perna. É, mas tá muito claro, até sem nativismo, sem grão. Boa, vai. Ih, quebrou a perna. Não. Quebrou. Não. Vira nele. Essa descida ali é foda, velho. Achei que tu ia conseguir encaixar a virada. Não, ali. Não, é porque eu fiquei com medo que ele gira e ele dá na descaída, ele vira muito rápido. Ele tá sangrando, tá não? Tá. Tá, eu acho que eu mordi, tá sangrando, sim. Ele tá subindo, ele tá indo lá pra cima, pô, tá ficando tenso. Tá nada, ele vai ter que deitar. Só serra. Agora ele veio a bruxa, porque ele tá indo lá pra cima. Daqui a pouco ele quebra a perna. É o nós, né? Sangrar mais, que aí a gente pode matar ele grudado. Mas você sabe quantas mordidas efetivas é de arco? Não faço ideia. O Torninho é quem conta essas coisas aí. Ó. Ele tá olhando só pra mim aqui, ó. Eu não vou aqui porque não dá pra manobrar correndo, né? Correr nessa descida aqui. Olha o Viper. Praia da bode da montanha, essa desgraça. Carneiro Montês. Deixa ele quebrar a perna, deixa ele quebrar a perna. Ali ele não sobe mais, hein? Sobe, ó, não. Tá no bot. Vamos ficar circulando aqui, ó. Espera, ele perder tela, né? É. Mas será que ele tá ainda no... Olha o Viper, olha o Viper. Ih, quebrou a perna. Bruno, vai. Morreu. Vira nele. Gruda. Peraí, não, moço. Vai. Vai, vai, que não tá me acertando, não. Agora me acertou. Ah, já é. Mata. Aí, morreu. Não, pô, apertou nada. Ih, pior não é isso. Vai bugar. Tá arriscou, velho. Tá esperado. Não tem nada. Não consigo comer, ó. Pra mim rolou. Ah, não consegui. Caralho, eu não consegui ajudar o Viper porque não deu de matar de rápido. Valeu a pena. Aqui tava ruim, pô, de correr. Ah, o problema é que rampou ali um pouquinho. Foi, rampou um pouquinho, é isso aí.